Ele começou no ano de 1914, quando meu tio-avô estava fazendo uma pesquisa de ritmos brasileiros. Ele era suíço e decidiu que gostaria de escrever uma ópera sobre um tema brasileiro, usando os ritmos brasileiros. Para fazer isso, ele precisava de um libreto. E procurou o grande poeta Emiliano Permita e expôs o seu projeto. No princípio, Emiliano titubeou, porque ele era poeta, mas jamais tinha composto um poema extenso como o de um libreto. E Léo ainda pediu que fosse uma história brasileira. Então, Emiliano Permita pediu um tempo para pensar. Mas, nesse intervalo, ele lembrou de um livro que ele tinha lido, chamado Inocência, do Visconde Toné. Imediatamente, ele escreveu para a família de Toné e pediu autorização para usar o enredo do livro num libreto. A família permitiu, contanto que o nome fosse outro, não fosse Inocência. Então, ele escolheu Papilio Inocência, que é o nome de uma fictícia borboleta azul citada na história. E ele começou a desenvolver o seu trabalho. É lógico que transpor uma obra de prosa para versos não é uma tarefa fácil, porque tem que sintetizar em linhas de verso e dentro de uma métrica com rima. Deve ter sido realmente difícil. Mas, à medida que ele foi fazendo, ele foi se empolgando, a ponto de, ao terminar, ele reuniu um grupo de pessoas no grande hotel, amigos, pessoas ligadas às artes, à literatura, jornalistas, e leu o seu poema. Mais do que ler, ele interpretou. E foi um sucesso. Aí ele entregou o seu libreto para Léo, que compôs a música. Ao ser terminada, novamente Emiliano quis que as pessoas ouvissem. Dessa vez a reunião foi no Clube Concórdia e um grupo muito maior estava presente. E à medida que Emiliano ia representando o seu poema, Léo ia tocando no piano. Foi um sucesso muito grande, noticiado pela imprensa do Brasil todo. E foi prometido que Papilio Inocência reabriria o antigo Teatro Guaíra, que era na Rua do Dono de Si, que na época estava em obras. Coisa que jamais aconteceu. Não se sabe por quê. E por mais que seus autores se esforçassem, jamais Papilio foi para o palco. Eles vieram a falecer sem ter a alegria de vê-la representada, cantada. Emiliano morreu em 1921 e Léo em 1924. E a partitura fechou-se. Assim como a Papilio, fictícia, a linda mulher, ficou encerrada um tempo em seu casulo, a Papilio Inocência ficou encerrada no casulo musical da sua partitura, numa gaveta dos escaninhos de família. E ali dormiu por um século. Durante um tempo, conversei com várias pessoas que poderiam ensiná-la, né? Até encontrar Gerard Ajar, esse produtor, realizador, que há mais de 2 anos me disse: vamos encenar a Papilio. E realmente ele se comprometeu a isso fazer.
Gerard abriu os escaninhos, tirou a bela papilho do seu casulo. Pelas mãos habilidosas do maestro Jean Reis, ela foi colocada em sons. E a bela papilho estendeu suas asas ao calor do talento de um grupo de artistas. E está pronta hoje para voar e nos encantar. Então, senhores, deixemos papilho voar. Thank you.
minha filhinha, caiu doente minha inocência, que eu quero bem. O que diz? Está caidinha, sou infeliz, a providência não me socorre, se ela me morrer, morro também. Esplendor que vai ao céu, estou no céu.
se penso, ninguém me viu chorar as minhas mágoas, e que eu tenho certeza, entre esses coleópteros que procuro, de ainda achar a beleza original que há de ser no obscuro, gravar enfim na história natural. E da de dona inocência tem. Este aqui é o irmão diabo, que é com força dar o resto do quarto do cabo da paciência. Mas espere que eu chamo a ordem. 18 anos, 18 anos, a idade que mais eu amo, idade cheia de encantos. Vou dar-lhe um choque bruto. Vai casar-se. Casar-se para o mês. Casar-se, meu Deus, que escuto. Criatura assim, tão bela. Com quem? Diga lá com quem? Diga logo de uma vez. Porque eu não vejo ninguém que possa ser digno dela. Vai casar-se muito bem, casar-se com uma cagão, que é o jeito que lhe convém. Diga o nome, Manecão.
sabe vós me ser, senhor Pereira, é que me veio à mente dar ao papiro o nome de sua filha. Consinto e que ninguém consente, pois para mim é o nome que mais brilha, o papiro inocência há de ter, porque não uma eterna existência, comunizando que o Milão. Eu não via outro meio Oh.
forte, mas demorou-se, o tempo voa. Pensei que fosse causar a morte, dona Ocência. Esteve doente, mas felizmente já ficou boa. Quando César tiver na volta de Marrecão, de certo solta logo.
Sentar-se aqui perto, o manecão quer falar com você, porém de certo. Coisa bem particular. Bom que sabe. Thank you.
talha o pescoço, hei de feri-lo, hei de esmagá-lo. Yeah.
palavra de mineiro, minha palavra, rapaz. Não há força nem dinheiro que a faça voltar atrás. Thank you.
essa pianista? Começando com a Orquestra Sinfônica, com a ópera de Janis Kik. Terminando, com a Orquestra do Festival, vamos estrear também algumas obras. Vamos estar com a Orquestra Mais, com todo o elenco de coro e voz como solistas. Essa é a palavra do diretor geral do festival. Muito obrigado por estarem conosco. Só mais um detalhe que é bom que nós devemos para cada programação. Essa partitura, ela não teve ainda nenhuma revisão. Está passível de várias opções e também está sendo lida em uma primeira leitura pública dos quais, da qual vocês são participantes. Muito obrigado por estar conosco. Mas nós ainda vamos ter algumas outras eventuais performances com mais edições, com mais tempo de preparo. Esse festival, que as coisas, o festival é assim, acontece tudo muito rápido. Inclusive a passagem de vocês, que para vocês foi 2 horas e meia, para mim foram 35 minutos. Obrigado pela presença de vocês e até a próxima. Gostaria de dizer, primeiro, gostaria de agradecer a presença do público. E, assim, é muito difícil, vivendo num país onde que a arte é uma coisa secundária, é muito difícil para a gente montar um festival desse sem recursos. E para que isso acontecesse, foi preciso, sim, uma união de forças. E eu não poderia deixar de estar aqui nesse momento para agradecer a todas as pessoas que fizeram parte desse contexto. Se eu for citar um a um, eu sei que vai ser muita gente, mas, assim, gostaria de agradecer do fundo do coração a todo o pessoal do teatro, diretoria, Mônica Schbitter, Cleverson e Nicole, que são os diretores do teatro, todas as pessoas que colaboraram conosco, alguns dos nossos colaboradores foram mencionados no programa, na nossa publicidade, outras não. Eu gostaria de, nesse momento, deixar o agradecimento ao pessoal da Floricultura Pracinha do Batel, que forneceu os nossos arranjos, a empresa Layart, que nos cedeu as legendas de ópera do festival, né, de ontem. Silvano Pereira e seu irmão, que vieram, que são da Rede Globo do Rio de Janeiro, que vieram aqui também graciosamente e exclusivamente para filmar os nossos espetáculos. Assim, eu gostaria de agradecer do fundo do coração a todas essas pessoas que estão aqui, que aguentaram as sabugices da Sil, porque a Sil é exigente. A Daily, que foi um verdadeiro anjo da guarda na minha vida, que se não fosse ela, esse coro não existiria. Ao maestro Jean Reis e Alex, que também é um parceiraço. A toda a equipe de produção, que também super ajudou a gente. Assim, todo mundo deu o seu sangue para que vocês pudessem ter um bons espetáculos, né? E, assim, finalmente, eu não poderia deixar de não somente agradecer, mas prestar, assim, uma singela homenagem à pessoa que permitiu que Curitiba tivesse ópera novamente. Assim, agradeço de coração pela confiança que me foi dada na montagem do coro, auxiliando na produção. E, assim, se nós temos, se Curitiba tem ópera novamente, é graças a Gerrard.
adequadamente para isso. Vocês guardaram o segredo disso? Eu sou feliz porque eu consegui ter ao meu lado 327 pessoas que trabalharam nesse festival. Se não for, eu tenho duas mãos. Eu precisei das mãos de mais 327 pessoas, sendo dessas 100 técnicos, e mais toda a rede de colaboração e ajuda para que fizéssemos um festival com 11 espetáculos. O festival de Manaus tem 4 óperas. O do Rio de Janeiro, quando tinha 3 ou 4 óperas. Nós fizemos com 11 óperas, sem lei de incentivo, apenas com o apoio da sessão dos teatros, dos técnicos e dos figurinos do Teatro Bahia. Agora, isso é possível porque eu tenho 327 pessoas e a nata dessas pessoas estão aqui nesse palco. É esse coro que há 3 meses ensaia incansavelmente, incessantemente, esses solistas que ensaiaram muito e suaram muito com todo o amor e ajuda e amizade da Sil, que foi a primeira pessoa que acreditou nesse projeto. A única pessoa que me falou isso não vai dar certo foi a Sil e o maestro Jânio Reis, que veio de São Paulo, foi a pessoa que mais me ajudou dentro dos regentes para que isso acontecesse, e também a Marília, que é a nossa diretora pedagógica, presidente da Associação Brasileira de Canto, que trouxe muita experiência, agregou muito, que eu também peço, Marília, que você, por favor, venha aqui para que você... Nos ajudem a fazer com que Curitiba tenha de volta o cenário da ópera que teve outrora. Nos ajudem para que os músicos continuem sempre de forma incansável, tendo a vontade de fazer mais óperas, e Curitiba continue formando novos músicos e que continuemos tirando das gavetas e tirando do imaginário as óperas que nos pertencem. Se nós, paranaenses, não montarmos as óperas do Paraná, não será o paulista, não será o gaúcho, não será o nordestino que vai montar. Somos nós que temos que defender a nossa cultura. Estranho dois peitos no banheiro. Não veio? Desculpa.